Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos com um jogo novo. Lançou agora no último dia 4 de setembro, né? Trata-se de North End Tower Defense, né? Como o nome já diz, né? É um Tower Defense, né? Um jogo indie aí, Tower Defense. É, eu joguei ele um pouquinho aqui agora no tutorial, né? Para aprender o básico sobre o jogo, mas jogar realmente eu não joguei. Eu vim trazer ele aqui. Uma gameplay aqui às cegas aqui para vocês, né, para mostrar como os desenvolvedores me forneceram o jogo, né, para eu poder apresentar para vocês. Então nada mais justo do que eu de fato apresentar para vocês da maneira como vocês vão encontrar o jogo quando comprarem aí. O jogo tá atualmente com 30% de desconto aí na Steam, tá saindo acho que R$18, se eu não me engano. Né, para quem curte aí um Tower Defense aí de vez em quando para dar uma, né, uma relaxadinha. Acho que vale a pena. Ele tem alguns modos aqui, um modo zumbi, tem um modo campanha, jogo livre tá bloqueado ainda. Acho que é só depois que termina, talvez, o modo campanha, não sei. Tá, ele tem aqui a parte dos equipamentos aqui que você vai liberando, tá vendo? Equipamentos e melhorias, ó. Ele tá falando ali o que, que precisa ser feito pra liberar cada coisa. Só que, por enquanto, a gente ainda não tem muita coisa. Por enquanto, não tem nada liberado, né, pra falar a verdade. Mas tem várias tropas, vários tipos de armas, tem uns ataques especiais também. Vamos lá no modo campanha. Eu já comecei uma partida aqui no modo campanha, só que eu só passei pelo tutorial e saí. Tá? Então o jogo é bem simples, né? Tower Defense, vocês sabem como é que funciona, né? Tem que defender a torre. Aqui vai, são as ondas, né? A partida começa, eu posso pausar a qualquer momento apertando o espaço. Ele é considerado um Tower Defense e RTS ao mesmo tempo. Tá, eu não sei se caberia o RTS, porque, né, tecnicamente é um RTS, não deveria ter pausa, né? Porque se a estratégia é em tempo real, não deveria ter pausa. Mas vocês entenderam, até o Age of Empires tem pausa, né? Não é esse o caso. Mas se você quiser, você não precisa pausar para desenvolver no jogo. Né? Você pode fazer as construções enquanto o jogo está paralisado. Aqui em cima fica XP, onda, né? Em que onda que tá. Atualmente nós estamos na onda 1 de 22, certo? Se eu apertar aqui, o espaço solta a pausa. Aqui embaixo aqui é o comandante, né, e a vida dele. Então esse cara aqui é a torre que a gente tem que defender. O jogo não tem zoom in nem zoom out. A câmera gira com as teclas Q e E. Mas eu acho que dá para girar. Acho que dá para girar no mouse também se configurar. Certo? Os ataques podem vir tanto por um lado quanto pelo outro, acho que também podem vir em círculo dependendo da tela, né? Aqui embaixo são as tropas que a gente tem disponível, que vão acumulando aqui com o tempo, né, conforme a gente vai comprando, certo? Aqui do outro lado aqui é o, aqui é para vender, se eu não me engano, as tropas. Aqui são os ataques que a gente utiliza pontos para atacar, e aqui embaixo é a velocidade do jogo. Então como é que funciona? Basicão, coloca a tropa. Essa aqui é toda a área que a gente pode construir, certo, que a gente tem disponível. E essa aqui é a área de ação da tropa. Coloquei, pimba. Olha lá, já mostra ali que ele está disponível. Coloquei mais um, pimba. E está mostrando aqui por onde vão vir os ataques. Ó. Tá, então a gente pode ir espalhando os caras e vai gastando dinheiro. Olha lá, gastei mais um pouquinho. E aqui eu tenho o Bofors, 40mm. Eu nem posso usar ainda. Ó. É 2. 1 e 2 ali são as teclas, tá? Então eu posso usar o teclado numérico aqui. Ó. O 1 eu coloco mais essas tropas aqui, ó. Acho que não dá pra pôr mais nenhum. Com isso, é só soltar a pausa. E agora é só aguardar o ataque do cidadão. Vamos ver como é que vai acontecer. Tá, eu só joguei o tutorial, tá? Isso aqui pra mim é tudo novidade. Então tudo que acontecer aqui, eu também não tô esperando. Eu acho que eu devia ter fechado um pouco mais pra cá, né? Esse cara aqui vai... Ah, não. Não vai passar, não. Achei que ele... Ah, tem uns obstáculos que servem realmente como obstáculo. Olha que legal. O tiro dele não tá passando alguns... Olha lá, e conforme vai matando, você vai ganhando mais tropas, né? Vai ganhando mais dinheiro para comprar mais tropas. E você pode ir liberando mais armamento ou mais ataques, né? Então aqui, ó, M1 Garand, rifle mirado. Rifle M1 recebe uma precisão melhor. Que no caso é esse aqui, ó, M1 Garand. Então ele vai ficar com mais precisão. Aí ataque de artilharia, o reforço com tropas paraquedistas para te auxiliar no combate. E corrida pela moeda, ganho 200 moedas para usar em batalha a qualquer momento. Então vamos pegar esse reforço aéreo aqui, ó. Olha lá, ó. Aí vem um aviãozinho e solta mais
3M1 Garand. É isso mesmo. Caiu no lugar certinho pra gente, ó. Afinal das contas, deu bom. Vamos colocar esse Bofors aqui, ó. Colocar ele tipo aqui assim, ó. Pera aí que o jogo aqui parou. É, rifle mirado, recebe mais um de precisão, tá? Recompensa da próxima onda aumenta em 1.5. Artilharia te auxilia em combate. Vamos ver esse aqui. Ah, ele desce um ataque aéreo. Desce um ataque aéreo. Vamos colocar esse cara aqui pra ver o que ele faz. Ah, dá pra pôr ali também. Vocês viram que tem uma área ali pra colocar tropa? Vamos melhorar a precisão logo do Garand. Aqui, ó. Parece que dá pra pôr tropa aqui, ó. Olha lá. E aqui também, ó. Olha que da hora. Tem uns pontos que dá pra... pra esconder as tropas. Será que eu consigo pôr esse aqui? Aqui? Não consigo, ó. Tá vendo? Ele é grande demais, ó. Mas aqui eu posso colocar meus soldados aqui, ó. Na surdina. É, corrida pela moeda, recompensa adicional, ataque aéreo, força da artilharia. Vamos pegar mais reforço. Tô cheio de dinheiro já. Vou colocar várias tropas. Deixa eu colocar esse cara aqui. Vou colocar mais um assim que eu tiver dinheiro. Desse canhão aqui, ó. 40mm. Tem que fechar mais esse lado aqui, né? Eu coloquei um monte de tropa aqui. Tá ficando muito aberto esse pedaço. Onda 5? Tá tranquilo. Aqui é... vamos lá, escolha a melhoria. É, reforço. Aqui é as opções, tá? Eu não falei, mas aqui é as opções. Você clica aqui e aparece essa tela aqui, o menu de pausa. Caramba, tá vindo todos os caras desse lado. Vou colocar uns canhões aqui, ó. E mais uma artilharia aqui. Aí, boa. Recompensa adicional, ataque aéreo. Quero mais reforço. Ganhei até uma conquista, ó. 5 reforços. Ah, tá vindo aqui uns blindados já. Deixa eu colocar mais artilharia. Corrida pela moeda, ataque aéreo. Acho que eu não tenho muito o que liberar agora, tá? Como é a primeira tela, acho que tá liberando as coisas aos poucos. Então não tenho muitas opções. E aí os caras caem em qualquer lugar, ó. Vou colocar mais desses canhões aqui, ó. Aí, vamos montar aqui a defesa. Eu não sei se essa é a melhor disposição, tá? Só tô colocando, só. Vou aumentar a recompensa. Pra dar mais dinheiro. A gente tem que defender esse cara aqui, tá? Esse general. Tem alguns ataques especiais aqui. Qual que é o botão? Eu acho que é o X. Pera aí, deixa eu ver de novo aqui. Ataque. Vamos dar mais recompensa. Aqui, ó. Quando clica no comandante aqui, nesse botãozinho aqui, ó. Ele solta um ataque especial, ó. Só que tem distância máxima. Não, não tem não. Quer ver? Soltar um ataque especial lá, ó. Olha lá, ó. Mais um. É, recompensa adicional, ok. E aí tem esses ataques aqui, ó. X e o N, ó. O X seria aqui, ó. Mais reforço, eu acho. E o N... ah, tá. Ele envia os caras com a baioneta pra atravessar todo mundo. Eu vou começar a pegar a recompensa aumentada agora. Tô com bastante dinheiro. Aí tem o tempo aqui de recarga, ó, tá vendo? Tá recarregando ali bem na manhã. Vou colocar mais canhões. Onde der, eu vou pôr canhão agora. Tô com bastante dinheiro. Aí, boa. Mais reforço. E mais dinheiro. Tem alguns modos de jogo, tá? Tem o fácil, o normal e o difícil. Eu escolhi o difícil, tá? Quando eu escolhi. Estamos na onda 13 de 16. Aparentemente, né? O começo do jogo sempre tem que ser simples, né? Pro jogador se inteirar com as mecânicas básicas. Vou continuar aumentando a recompensa. Eu não sei se essa aumento de recompensa melhora com o tempo. Eu achei também a câmera um pouco lenta. O giro da câmera. Mas aqui tá tranquilo. Olha, o dinheiro já tá estourado já. Mais dinheiro. Vou colocar um monte de soldado aqui atrás. Dá pra colocar um monte de lugar. Caramba. Vamos ver aqui. Mais ataque aéreo, artilharia. Tá vendo? Não tenho muitas opções de recompensa. Porque eu ainda não liberei. Eu sei que tem médico, tem um monte de coisa. Também não dá pra avançar as ondas, né? Ah, dá pra aumentar a velocidade aqui, ó. Dá pra pôr um X, 2X, 1X e meio, 1X e 2X, ó. Pra aumentar a velocidade, se você achar que tá muito lento. Esse 200 moedas aqui. É, só dinheiro. Só que dinheiro não me parece um problema do jogo, não. Talvez porque é a primeira tela, não sei, mas... não tá me parecendo que é um problema, não. Continua pegando recompensa e dinheiro. As tropas, elas não vão aumentando o preço conforme você vai colocando. Seria interessante se tivesse essa mecânica, né? Mais 1.5. Onda 16 já. Acabou? Aí, ó. Passei. Ah, tá vendo aí, ó, as recompensas. Você venceu. Próximo mapa, margens perigosas.
As unidades têm experiência, eu acho. Barril com graxa. Acho que eu liberei isso aqui, né? Ou não, só ganhei XP. Ó, liberei o médico. Aí depois tem metralhadora, bicicleta, bazuca, atirador de elite, canhão, morteiro, escudo e Spitfire. Então tem que passar por tudo isso aqui pra ir liberando. 1000 pontos, onda 16, 380 inimigos e perdi 80 aliados. A maioria foi dos que caíram de paraquedas, né? Caíram no lugar não muito bom. Próximo. Vamos lá. Agora já na praia, já. Dia D. No caso, dia D pra mim, né? Porque eles estão atracando aqui, né? Vou colocar aqui um monte desses caras. Ih, eu não posso escolher outra. Só tem esses daqui pra colocar. Vou espalhar aqui, então. Pior que o primeiro saiu... Ah, eu tenho aqui atrás uma artilharia que é da tela já. Mas parece que ela não tem muita precisão. Acho que vou até virar a câmera. Ih, ele não tem alcance. Não tem alcance pra pegar aqui. Deixa eu pegar o Garand aqui, porque acho que ele tem alcance. Ah lá, o Garand tá no 2 agora. Vou colocar toda a artilharia aqui na frente. Infantaria, né? Artilharia não, infantaria. Liberar o médico. Quanto custa o médico? O médico tá no 3. Vou colocar um médicozinho aqui, ó. E continuar colocando tropas em toda a parte da frente aqui. Aí, agora, tá vendo? O médico cura 25% mais rápido. São vários upgrades que vai liberando. Todos os canhões estão pegando aqui. Eu não consigo clicar nas unidades que já estão na tela. Que doideira. Acho que só pra vender. Olha lá, só pra vender. Deixa eu continuar colocando a tropa aqui na frente. Mais precisão no Garand. Aceito. Olha lá, todos ganharam bônus. Vou acelerar esse aqui, tá muito lento. Marcelão gosta do negócio mais dinâmico. Recompensa, taquério, corrida. Quero reforço. O reforço ajuda bastante aqui no começo. Deveria ter um modo de construção automático. Se segurar o botão e sair colocando tropa. Mais recompensa, ataque aéreo. Ataque de artilharia. Putz, eu não tenho que pegar esse ataque de artilharia, que ele é aleatório, né? Eu queria saber de onde esses caminhões estão vindo. Agora... E os caras de bike? Eita, pomba, são kamikaze. Preciso de mais médicos. Ok. Mais um médico, mais um médico. Pronto, mais vários médicos. Ai, caramba. Os caras da bicicleta são perigosos. Nossa, explodiu todas as minhas artilharias. Eita. Atadura... Esse aqui é do médico, né? Ok. Vamos colocar de volta aqui os canhões, que deu ruim. Ah, eles explodem. O ataque deles é em área, desses filha da mãe. Vou colocar os canhões aqui atrás, aqui, que tá dando ruim, gente. Não era isso que eu esperava, não. Atadura médica. Eu tô perdendo vida. 36, 33. Os caras da bicicleta me lascaram, mano. Porra. Aí eu apanhei bonito agora. Tá, vamos reiniciar. Vamos reiniciar. Pera aí, vamos com calma agora. Me pegaram desprevenido. Eu tenho que proteger esse cara aqui, ó. Deixa eu começar o jogo pra eu ver onde é que vai vir o primeiro ataque. Pra eu não ficar colocando... Aqui, ó. Veio daqui, ó. Eu preciso arrumar um jeito de segurar aqueles caras da bike, viu? O X aqui eu posso... Ah, tá. Eles estão atirando. Ele, não... ele pega mais longe do que eu. Certo. Beleza. Vamos liberar o Garand, que é importante. Vou colocar mais uns Garand aqui. 2, 4, 5. E aqui também, ó. 1, 2, 3... 4, 5. Próximo eu libero o médico. Deixa eu colocar mais um artilharia. Aí libero o médico. O médico tá no 3. Vamos colocar o médico aqui atrás pra talvez ele não tomar dano, ó. Um médico atrás de cada infantaria. E agora eu coloco a artilharia talvez atrás do médico. Cura na velocidade da luz. Vou tentar ser um pouco mais inteligente dessa vez. Artilharia aqui. E artilharia, artilharia aqui. E vamos tacar a tropa agora. Mais tropa desse lado aqui, ó. Esse canhão era pra estar um pouco mais pra trás. Mais precisão no Garand. Beleza. Dá pra chamar mais tropas. Vou pôr aqui. Eita! Perdi aqui, ó. Ok, eu preciso de mais uma infantaria, talvez, aqui. Reforço. Aceito. Vou colocar aqui, ó. O canhão. E mais tropa. Ó, a bicicleta, ó. Talvez se eu usar esse ataque, esse N aqui, ó. Impulso de baioneta. Vamos ver. Ah, deu uma segurada. Reforço aéreo, aceito. A bicicleta é perigosa, mas ela tem pouca vida. Vou colocar um médico aqui pra esses caras aqui também. Tem que ir liberando esses negócios aqui também pra me ajudar. Mais artilharia. Eu tô pondo mais artilharia na frente do general aqui, ó. Mais reforço.
É, parece que dessa vez eu tô indo melhor. O médico tá curando todo mundo. E o médico passou pro lado de fora ali. Será que era isso mesmo que eu queria? Colocar mais um canhão desse lado aqui. Mais um canhão aqui. Mais... tropas, paraquedista. E continuar fechando a frente aqui, ó. Esses caras aqui é bom que eles seguram bem as bicicletas. E aí os canhões ficam atrás só segurando. Mano, eles têm mais distância que eu, ó. O lado de cá já tá ficando completamente livre. Mais reforço. Eu preciso de alguém com mais distância. Ih, onde os caras caíram? Tá, tem que ficar esperto agora pra soltar as baionetas. Aí, ó, baioneta. Boa, reforço. Bom, parece que dessa vez eu tô indo melhor. Atravessaram, manda o próximo. Tô colocando mais infantaria aqui, ó. Beleza. O médico daqui eu perdi. Agora que eu vi. Os caras atiram de muito longe, mano. Mais reforço. Toda hora que eu chamo o reforço de paraquedista, eu perco o X aqui, ó. Mandar a baioneta já agora pra ver o que acontece. É, eles são bem fortes, viu, o ataque da baioneta. Meter um médico aqui atrás. Colocar mais médicos. Aqui ficou cheio esse lado. E colocar mais infantaria. É, mais infantaria? Mais melhor. Acho que se eu pôr mais médicos, talvez seja interessante também. Mais médicos. Essa campanha do governo. Aí, boa. Aquele cara ali é perigoso, ó. É... mano, esse reforço aqui é muito forte. Não tem como ignorar. Mandar as baionetas. Nice. Ó os bicicleteiros. Toma. Eles me arregaçaram na primeira tentativa. Ah, esse cara aqui é meio fortinho, ó. É... mais reforço. Paraquedista. Toda hora que eu chamo paraquedista, eu zero X aqui, ó. Não me parece uma boa ideia, tá? Chamar paraquedista com... com a troca de turno. Vou colocar mais infantaria aqui. Mais infantaria aqui. Chama... não, vou deixar a próxima onda. Vamos começar a pedir recompensa. Acho que a recompensa é melhor. Aí eu chamo com o X aqui agora as tropas. E mais médicos. Aí, acho que eu peguei o esquema. Tem que estar sempre zerando o dinheiro, mano. O negócio é sempre zerar o dinheiro. Chama a próxima. Toma a baioneta. Mais dinheiro. Toma a tropa. Vocês viram que eu tô evitando ficar pausando, né? Eu não gosto muito de pausar nesse tipo de jogo. É uma mecânica, né? É uma mecânica. Inclusive, se eu pausar, ele entra no modo de construção. Mas eu não curto muito, não. Vou continuar pegando 1.5. Sou um cara mais dinâmico nos jogos. A não ser que seja um cenário específico pra desenvolver uma estratégia de perder menos tropas, essa coisa assim, mas... se for no jogo normal só pra ir passando, é dinâmico o negócio, é loucura. Aí, ó, como é que tá a diferença agora da primeira tentativa pra essa. Sai da frente, meu amigo. Tô enchendo de médico. Precisa de mais médico aqui. Toma. Mais tropa. Baioneta. Easy, vou até aumentar a velocidade. 2x. Mais dinheiro. Já era. Tá dominado. A domination. Esses caras que vêm do ataque aéreo, eles me parece que... é, eu tô usando todo o espaço, não tá sobrando mais espaço pra canhão. Me parece que esses que vêm com paraquedas, eles são diferentes dos que eu tenho ali, dos Garand. Pode ser só a impressão. Chama a baioneta. Cara, a baioneta é muito forte. Esses kamikaze aí da bicicleta aí me lascaram na primeira tentativa. Tá mais um canhão aqui. Mais médico do lado de cá. Agora ficou bom, hein? Agora ficou bom. Mais reforço. Eu tô desconfiado que vai acontecer alguma coisa aqui de que vai me lascar. Tá muito fácil. Espero que não. Tá vindo uns caras já com armadura já do lado deles. Bora. É, aqui agora já era, né? Não tem mais como perder. É, mais 1.5. Meter tropa aqui, tudo quanto é canto. Aí, boa. Dá até dó. Mais paraquedas. Toma baioneta. Ih, chamei muito adiantado. Também tenho, né? Muito médico, mano. É muito forte. Os caras mal perderam vida. Eita! Caramba, que susto. Pensei que eu tava sendo atacado. É... cura. Unidade inicial mais barata. Ah, liberei a metralhadora agora, ó. A ponte. E o... curador subiu de nível? Entendi. Nova melhoria, cartucho dobrado.
Ah, isso aqui é o que eu posso ir colocando agora nas melhorias. Tá, vamos pro próximo. Liberou a tal da metralhadora. Vamos passar mais essa e depois dar uma olhada no modo zumbi. Pra gente ver como é que é. Isso aqui é tiro meu que tá indo? Pera aí, deixa eu pausar pra entender melhor. Nova habilidade. Vou dar um giro aqui. Tentar entender melhor isso aqui. Não tá vindo esse tiro? Não dá pra ver? Tá vindo lá de trás, mano. Mas eu acho que não vai fazer diferença na gameplay, não. Eu não prestei atenção direito se o sinal que vem tropa é sempre assim. Talvez o sinal, quando ele tá vermelho, queira dizer alguma coisa mais específica. Mas o Garand é a melhor opção pra startar, né? Não tem jeito. Vou colocar aqui dois aqui, dois aqui. Infelizmente, segurar o botão não faz diferença. Agora eu tenho uma habilidade nova aqui no Z, ó. Mina. Vamos ver o que acontece. Solta a pausa. Acho que esses tiros não pega, não. É, eles vêm lá de trás agora. Eu tenho muito mais área de alcance. Faltou uns sniper, né? Eu sei que tem sniper, tá? Ih, esse aqui não tá acertando. Vou colocar mais uns Garand aqui. E esperar liberar o médico. Ih, os caras estão vindo por baixo. É, não pega realmente. Essa rajada que tá passando aqui não pega. Metralhadora. Vamos liberar pra ver como é que é. Depois eu libero o médico. Ah! Melhorando. Vou liberar o médico. Quanto custa a metranca? 425. Vou dar uma abusada nessa metranca aqui. Só que tem pouco alcance, né? Médico, mais precisão. Deixa eu chamar o paraquedas antes que eu esqueça. Vai gastando os pontos aqui, tá? Não é de graça, não. E esses Z aqui são minas, ó. Chama a baioneta. E colocar mais metranca. Mais distância. Mais metranca. Mais médico. Esse lado aqui tá bacaninha já. Melhorando. Vou colocar uns... É menor, né? A área dessa tela aqui é uma ponte, né? Então fica mais concentrado na parte do meio. Ok. Vamos chamar a baioneta. Tem uns caras com armadura ali, ó. Melhorar a cura do médico. Mais metranca. Mais médico. E agora é o Garant. Aí tá melhorando. Mais dinheiro. Esse aqui. Vou colocar aqui. O ataque, o reforço de paraquedas eu posso colocar aparentemente em qualquer lugar. Vou colocar mais uma metranca aqui. Ó, aqui esses caras têm armadura. Vou soltar aqui as baionetas. Mais dinheiro, mais médico. Aí, boa. Se for assim, tá bom. Eita! O cara tá com a bazuca. mais 1,5. Vou pôr essas minas aqui e chamar a baioneta. Olha, na hora. Na hora das bikes. E tome metranca. E tome médico. Eu consigo travar a cura em todo mundo só colocando os médicos aqui no meio. Mais um pouquinho aqui. Vou acelerar um pouco. Tá muito lento. Eita, essa bazuca aí é perigosa, hein? Olha. Vou botar mais médico. Ok. Tá ficando bom. Acho que eu preciso de mais Garand, né? A pouco. E colocar mais minas lá na frente. Baioneta. 1,5. Tacar a Garand aqui na frente. Depois mais médico. É, agora ficou bom. Agora eu tô entendendo a manha do jogo. Chama baioneta. Baioneta sempre é bom no começo da partida, aparentemente, viu? E eles são muito fortes. Eles passam arregaçando. Mais Garand. 1,5. E agora eu vou pôr mais médico. Colocar lá na frente. Mais você. Baioneta. Ixi, Maria, tem alguém atirando um morteiro lá de trás. Aí não, pô. Acabaram com meus médicos. Você é doido? Fizeram a limpa dos meus médicos. Caramba, essa bazuca é muito perigosa. Não sei, talvez o ataque aéreo seja uma boa ideia nessa tela, porque ela é curtinha. Tá mais médico aqui atrás. Toma. Ah, dá pra colocar a mina no pé dos caras. Ok, chama baioneta. É, ó, ganhei até uma conquista. Matar 100 unidades com a baioneta. Vou socar médico aqui atrás. Monk. Aí me deu a mão. Eita, pô, cadê a baioneta? Nossa! Aí acho que tá bom agora de médico. Socar a tropa. Matar 100 unidades com Machine Gun, né? Que é a metralhadora. Mais metranca. Chamar aqui as tropas. Os caras estão caindo fora da tela, já me dá o dinheiro direto. Já cai morto. Mais paraquedas. Mais médico. Colocar bomba lá. Onda 18 é a última já. Easy peasy. Esse aqui é o hard? Coitados. Escudo defensivo em qualquer local. Metralhadora. Aí você vai ganhando
É, vai ganhando os níveis, ó, vai melhorando. Vamos voltar no menu principal agora? E dar uma olhada nos upgrades aqui que a gente recebeu. Ah, tá vendo? Avança o nível 4 para desbloquear, o nível 5, o nível 6, nível 7. Desbloquear por 3.000 de HP. É só ir avançando que vai liberando. O meu HP tá em 3.500 atualmente. É, aqui não tem muito o que dizer. Vamos ver como é que é esse modo zumbi aqui. É, porque esse jogo aqui não vai ser uma série, né? Eu tô só apresentando aí para vocês. É outro jogo? É outro jogo, mano. Diabo é isso? São dois jogos em um. Mate um grupo de zumbis para conseguir moedas adicionais. Vamos ver. Olha aí, apresentei dois jogos em um vídeo só. Primeira vez no canal. O jogo não travar, né? Ó. Play Zombies. Ah, é diferente a mecânica. Ó. Tem umas coisas diferenciadas aqui, ó. Partida está iniciando. Tem pausa? Onda 1. Parece que não tem pausa. A câmera não gira nesse modo. Ah, gira. É, não tem pausa. Não tem pausa. Pedir reforços. Armadilhas. Revigorar habilidade. Revigorar unidades. Melhorias. Diabéis. Pontos de melhoria. Metralhadora. Ah, tá. Entendi. Cerca elétrica. Putz, só pode soltar uma vez. Ela dura um tempo. É no 1 e no 2 aqui também? Deixa eu ver. Não, não é. Vai gastando dinheiro, isso sim, ó. Quem então cada um? O que é isso aqui? É uma. Gasta 1.000. E libera uma tropa. Eita, Marcelo. Será que fica pra sempre? E esse aqui, revigorar habilidade. Quinhentão. Nossa, tem muitas opções. Acabou meu dinheiro. Vou colocar aqui isso aqui. Não sei o que que é. Já tenho melhorias, ó. Ah, tá. É o que eu comprei. Eu não entendi muito bem esse modo, não. Oh, o zumbi trazendo a bicicleta. Deixa eu ver aqui o Garant. Dá pouco dinheiro matar os zumbis. Deixa eu ver isso aqui. Ataque aéreo? É um ataque aéreo. Vai aparecendo coisas na tela pra pegar. Um zumbi médico, agora que eu vi. Tô perdendo vida, ó. Eles estão batendo na base aqui, eu tô perdendo vida. Ah, toda vez que eu compro esse aqui, ó. Revigorar para unidades, é uma unidade que não sai mais, ó. Entendi. Tem uns macetinhos nesse modo aqui, ó. É, pelo visto eu vou morrer, né? Não consigo pôr a cerca elétrica aqui, ó. Não pega neles. Morri. Ele é tipo. É, ele tem uma classificação. 535, zumbis 41, moedas 1170. Eu vou reiniciar de novo só mais uma vez, que eu acho que é esse aqui que eu tenho que usar. Que aí eu ganho uma unidade que ela não sai mais, ó. Aquela carta vem pra cá, aí, ó. E aí eu compro mais um, que é o Garand agora, e aí eu ponho ele aqui. E aí eu compro mais um. Esses aqui são ataques especiais, ó. Eu tava gastando dinheiro com ataque especial, ó. E dá pra gerar mais um ainda. Era isso aqui que eu tinha que ter feito. Submetralhadora. Vou botar aqui. Agora sim, agora eu tenho defesa em todos os locais, ó. E aí eu posso ir ganhando dinheiro. Por que você não tá atacando? A gente tem zumbi aparecendo do nada. É forte, pô. Escopeta. A famosa calibre 12. Nas melhorias aqui, tá vendo? Não tem nada liberado, ó. É outro modo de jogo que também não é um tower defense ainda, mas. Né? Uma mecânica de jogo diferente. Ué, eles trocaram de lado aqui? Esse canhão não tava aqui. Estranho. Ah, dá pra trocar eles de posição, ó. Ah, dá pra trocar eles de posição. Se você quiser uma arma mais específica em algum lugar, aí você pode mudar. Eu posso mudar esse cara aqui, por exemplo, pra ajudar aqui? Posso, olha lá. Pode trocar eles de posição a qualquer momento. É, porque esses aqui estão meio fraquinhos, ó. Interessante, ó. Esse aqui tem uma área boa de ataque. E tem um zumbi ali meio estranho. Aí eu liberar mais um agora. Agora eu entendi esse modo. Lança chamas, vamos pôr aqui no meio. É impressão minha ou eu perdi um soldado? Não, né? 2, 4, 5. Não, tá certo. Ixi, Maria, veio um cara com escudo aqui, ó. Caramba, que defesa! Onde que uma escopeta é mais forte do que um 40, um canhão 40 milímetro, mano? Onde os caras tiraram isso? Opa! Nem vi aqui, ó. Tem um power up aqui. Nice. A melhoria fica piscando aqui, mas eu não sei exatamente por quê. Trazer esse cara pra cá. Escopeta é bem forte. O que que é isso? É o canhão de novo? Vou botar desse lado aqui o canhão. Ganhei outra recompensa. Um 2x aqui, ó. Nem tinha visto. Tem que ir pegando os power ups aqui também, no meio da tela. Esse modo aqui é mais um Plant versus Zombies, viu? Esse modo aqui. Ó, mais conquistas, uma atrás da outra. E liberar mais uma unidade. Aí, tá vendo? Pra quem curte, ó, tem dois modos de jogo, ó. Eu posso dar upgrade nesse aqui ou colocar outro.
colocar outro aqui, ó. Interessante. E é infinito, né? Ó, tem um power up lá atrás. Só precisa entender melhor como funciona cada unidade pra utilizar, né? Não vira bagunça. Mais um power up. Bazuca? Bazuca. Vou pôr aqui que aqui tá... Ih, rapaz, acho que eu troquei o canhão pela bazuca. Droga. Tem que tomar cuidado na hora que clica. Deixa eu soltar o ataque aéreo aqui, ó. Que aqui tá perigoso. Ó! Ganhei uma conquista por chegar na Wave 10. Tem que tomar cuidado na hora de clicar, mano. Porque senão você pode substituir a unidade. Aqui, ó. Boa. 6 minutos. Eles chegaram a encostar já no meu muro, ó. 94%. O canhão passou. Muito bom. Eu não sei se vale a pena pagar pelas melhorias, não, viu? Outra unidade. Vou botar aqui, ó. Vida. Ah, dá pra recuperar a vida. Tô me acertando a impressão minha. Mais uma melhoria. Esse modo aqui eu acho que é survival, tá? É até... até acabar. Até acabar a sua vida. 7 minutos, 8 minutos. Acho que vai chegar uma hora que vai entupir aqui, né? Os caras têm umas habilidades aqui que... Olha lá. Não toma dano. Espadinha aqui, não sei o que que é. Dobra o dano para cada acerto por 30 segundos. É, o problema é que tem uma baita área aqui atrás para colocar tropas. Isso eu não pode usar. 2x, aumentar o dano. Ataque aéreo. Vou dar aqui, né? Claro. O negócio tá feio. Mega kill. Tá melhorando. Aí eu posso colocar mais um aqui e liberar mais um. Acho que agora é só upgrade, né? Upgrade da metralhadora, nível 2. Caramba, agora o dinheiro tá entrando sem parar. Bazuca. Não tem onde pôr o lançador de granada, só posso trocar. Deixa eu usar isso aqui, ó. E pedir um reforcinho aqui. Ah, dá pra pôr em qualquer lugar, pô. Aí, ó. Não é tão ruim, não, essas melhorias. Olha lá. Essas cartas aqui, elas vão acumulando, eu acho. Ah, tinha um espacinho pra pôr mais um ainda. É... vou colocar isso aqui. Eu acho que eu vou perder. Estou com a impressão que tá chegando meu fim, cara. O máximo que eu posso fazer é trocar. Trocar o soldado que tá lá. Então tem 4, 8, 12 espaços. Dá um upgrade nesse aqui. É isso mesmo. Quantos pontos eu tô? 1.879. 500 zumbis mortos. Upgrade aqui. Deixa eu chamar alguma coisa pra me ajudar aqui. O negócio tá feio. Eu não sei se é bom ou não esse negócio. Mas só que eu peguei um monte de conquista já aqui nesse modo. Vou pegar mais uma carta. Submetralhadora. Eu tenho uma lá. Vamos tentar usar essa outra armadilha de espinho. Ah, é nova essa. Giratória. Ah, joga os caras pra trás de volta. Ah, aqui mostra o tipo de zumbi que vai vir, ó. Eu não sei identificar nada ainda. Melhoria. Joga os caras pra trás. Bota a artilharia. Tô gastando dinheiro agora. Em vez de eu gastar com esses caras aqui, eu tô gastando com os... pra jogar os malandros pra trás. Ataque aéreo. Olha o cara com a bike. Eita, teleportou. Tá vendo? Cada um dos zumbis, eles têm umas insígnias em cima que mostra o que cada um faz. Deixa eu botar aqui um... eita, coloquei o morteiro. Acho que é errado, hein? Deixa eu ver. Não. Deu bom. Posso melhorar aqui. Posso melhorar aqui. 2.700 pontos. Ataque aéreo. Mais uma carta. Aqui, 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 no meio, no meio, no meio. Por favor, no meio. Nossa. É muito forte esse ataque aéreo. Tem mais um, bora aqui. Ah, entendi, o morteiro tem que colocar num ponto específico pra ele funcionar. Aqui. É, chegou a hora que o negócio fica frenético. Aqui, a grade aqui. E aí o dinheiro vai entrando, entrando, entrando. Spitfire. Aqui no meio. Ó o canhão, quase perdi. Tá frenético. Não, esse aqui não, cerca elétrica. Caramba, podia melhorar já aqui as tropas. Aí, ixi, coloquei a armadilha aqui atrás. Nem vem bicho aqui atrás. Aqui, armadilha de espinho. Ui, arregaça. 10%, socorro. Melhora, melhora, melhora. Cheio de carta, pô. Não, nenhum desse aqui. Melhora aqui. Acabou o dinheiro. Ah, pô, dessa vez eu fui bem melhor, pô. Primeiro lugar tá com 978.667. Esse aqui é de estratégia, tá? Esse aqui dos zumbis é um modo de estratégia. O outro lá é mais casualzinho mesmo, pra se divertir. Esse aqui é mais estratégia mesmo, porque dá pra ver que dá pra se prestar atenção, dá pra fazer uns negocinho legal nesse aqui. Mas é isso. Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê num próximo vídeo. Valeu. Falou.